avanços da humanidade, colaborando para o desenvolvimento da raça humana na época anterior à descoberta da produção do fogo. Os seres humanos tinham que esperar um raio cair em uma árvore e um incêndio numa floresta. Eram feitos rituais no intuito de provocar tais fenômenos. Com o desenvolvimento da inteligência através da observação, o homem conseguiu produzir o fogo, e este processo ocorreu de duas formas: batendo uma pedra na outra e produzindo faísca que atingia a palha, ou friccionando um graveto seco numa madeira até produzir a faísca, atingindo assim a palha. Bem, com vocês, o povo do fogo e fogueira. Muito bem, parabéns.